Tá bem, olha, vem, tá bem. O menino sai pra lá direita, grande a outra. Olha ele, olha ele. Olha eles! Conseguiu! A festa do quebra-panela aqui, ó. O cabo que quebra não pega nada aqui, olha. Olha o tanto de menino em cima, caçando as balas. Ei! Bom, olha a festa. Que é bom, olha, olha. Calma, lindo. A festa melhor foi essa. Foi legal, foi? A caixa não sobrou. Sobrou nada da caixa, olha. Oh, o melhor de tudo, olha. Não só assim na caixa ficou só. Parece que eles comeram até a caixa, sobrou só três pedacinhos de papel. Eita, bom demais, viu? Esse é o famoso quebra-panela.